Atenção para a previsão do tempo. É verão no Rio de Janeiro, clima tropical, máxima de 26 graus, mínima de 23 graus. Tá um friozinho aqui de inverno, pessoal, em pleno verão, num clima tropical, impressionante. Chovendo, deve continuar chovendo, já choveu bastante. As plantinhas amam, né, a chuva. Estavam muito castigadas pelo sol. A gente, apesar de regar todo dia, o sol é muito inclemente. Hoje está muito bom para elas. Quero mostrar para vocês aqui essa plantinha aqui que nasceu do concreto, ninguém plantou. Olha como ela está maravilhosa. Queria saber que planta é essa aqui, pessoal. Me digam aí que planta é essa. Lindíssima, ó. Coloquei um vasinho aqui embaixo para tentar transplantar. Vamos ver se dá certo para tirar ela do concreto e colocar numa base mais sólida. Temos também aqui essa outra plantinha que é muito interessante, é uma lição de vida, ó. Ela nasceu também do concreto, a raiz dela está aérea, não tem nem onde se fixar, tá vendo? Está no meio do ar. E ela luta pela felicidade, luta pela sobrevivência, luta pelo sol, como todos nós devemos fazer em nossas vidas. Sejamos mais felizes, busquemos a felicidade. E ali, pessoal, olha que linda, a florzinha de São Miguel, ó, a plantinha de São Miguel, vou mostrar aqui para vocês. A planta de São Miguel. Ela dá uma flor roxa linda quando está florida. Agora não está florida, não, mas a flor dela é linda. Não duvido que amanhã ou depois da manhã ela floresça, porque quando tem muita chuva ela floresce sempre. E aqui, pessoal, a famosíssima costela de Adão. Eu adoro essa planta, acho lindo o nome dessa planta, costela de Adão. Vocês não gostam? Muito bacana, né? E aqui, pessoal, se você tiver um cantinho na sua casa que você possa plantar, plante o lírio da paz. É uma flor maravilhosa, ela dá com toda facilidade, ela gosta de meia luz e de muita água. Tenha o lírio da paz em qualquer cantinho da sua casa, vale muito a pena, tá bom? Pessoal, vamos orar sempre a Deus para que a justiça do bem, para que a verdade prevaleça sempre, para que as pessoas que lutam pela verdade obtenham êxito. Vamos orar sempre pela nossa família, vamos orar sempre pela saúde, vamos orar sempre para que as pessoas que já fizeram a passagem para o paraíso estejam muito bem nos braços de nosso Senhor. E eu desejo uma quinta-feira abençoada a todos. Hoje é dia 15 de fevereiro de 2024. Um grande abraço.